Estamos hoje aqui na freguesia de Santa Maria Maior, aqui em dois exemplos daquilo que não deve ser feito. Estamos nesta linda Praça do Martim Moniz, onde a Câmara Municipal quis impor um projeto com contentores de 12 metros e a população obviamente revoltou-se. É exatamente por isso que é importante ter assembleias de cidadãos, para que os cidadãos possam participar antes naquilo que é a vida da cidade. E depois temos aqui atrás o Salão Lisboa, que era uma sala de espetáculos. Aquilo que é a minha ideia para a cidade, de ter um teatro em cada freguesia. No fundo, eles muitos existem, mas foram desativados. Vamos reativar esses teatros, essas salas de ensaio, essa cultura, trazer para a nossa juventude estas salas onde possam fazer teatro, fazer música, ter as suas próprias bandas, fazer aquilo que nós queremos que Lisboa seja, uma cidade dos 15 minutos.